A Esquadrilha da Fumaça é uma das principais atrações do desfile de 7 de setembro que ocorre na Esplanada dos Ministérios, em Brasília. Mas não é só com aviões que a Força Aérea Brasileira contribui com o espetáculo em comemoração à independência do Brasil. Tropas da FAB participam também do desfile terrestre. Neste ano, 450 militares da Força Aérea Brasileira participam do evento, a maior parte do desfile terrestre. E eles estão em contagem regressiva, intensificando os treinamentos para que tudo saia certo no dia 7 de setembro. E eles têm pouco tempo para afinar a marcha. São apenas 3 ensaios antes do evento, feitos no pátio de solenidades da Base Aérea de Brasília. Junto com Marinha e Exército, os militares da Força Aérea Brasileira vão contagiar o público na maior festa cívica do país. É uma celebração cívico-militar, né? Então, muito nos deixa muito felizes saber que a população civil está lá participando, aplaudindo, aproveitando essa celebração a partir das arquibancadas. Na abertura do desfile, nós vamos ter o aeronave KC-390, é um produto da indústria de defesa nacional, fabricado pela Embraer, acompanhado de 2 aeronaves F-5. E no segundo momento, mais ou menos no meio do desfile, quando a tropa da Força Aérea Brasileira estiver passando, nós teremos mais uma formação de 16 aeronaves, entre elas F-5, A-29, U-35, C-97, e mais os helicópteros H-2 Sabre e VH-34. E ao final do desfile, após o encerramento, nós teremos a apresentação da Esquadrilha da Fumaça, com a famosa escrita aos céus.